Pegou mesmo o jumento rinchando. Não vê nada. Cinco e 17. Vamos. Cinco e 36 da manhã. Não tá com a bexiga que eu seja a primeira, que eu não seja a primeira, né? Tem só duas pessoas ali, mas é pra outro setor, não é pra o setor de dentista. Aí eu acredito que eu sou a primeira, em nome do Senhor Jesus. Porque o dentista demora muito. Ele chega de 7 horas da manhã e já começa a atender. Mas quando entra uma pessoa, demora demais lá dentro, entendeu? Aí eu acredito que eu seja a primeira pessoa. Em nome do Senhor Jesus. Então, gente, agora eu e o menino velho, a gente tá sozinho aqui. Aqui é a sala do dentista. O pessoal tá ali lá na frente, ó. Lá na frente. Ah, agora eu tô mais à vontade pra falar. O meu buraco. Oh, meu buraco. O meu dente, ele tá com um buraco muito grande. A restauração caiu a metade. Não dá pra vocês verem. Que coisa, né? Mostrando minha boca pra vocês. Mas assim, eu tava comendo queijo lá em casa com o quê? Era queijo com alguma coisa. Era com bolacha, não era? Queijo com bolacha. Isso aí que vocês vão falar, ah, você tá comendo bolacha? Tô, gente, eu como bolacha. Às vezes eu não sou 100% fitness, não, meu, pelo amor de Deus. Sim, aí eu tava comendo e eu vi um pedacinho de ferro. Aí eu disse, vixe, menino, o que é isso? Aí eu disse, eu acho que foi na hora de processar o queijo, não foi? Tu disse? Aí dias depois, aí eu comi
Alguma coisa entrou no buraco do meu dente. Aí, se vir a gente ali, eu paro de falar, viu? Alguma coisa entrou no buraco do meu dente. Aí, quando entrou, que eu fui tentar tirar, eu vi que tava muito fundo. Aí, o bicho, eu disse, bicho, o meu dente tá com um buraco tão fundo. Aí o menino vai disse: Ah, menina velha, deve ser a restauração naquele dia que caiu. E a gente pensando que era algum pedaço de ferro, não sei o quê. Quando eu fui olhar no espelho, eu tava o rombo lá. Sorte minha que não doeu, porque geralmente quando cai, né, a restauração dói muito. Então hoje faz bem uma semana, né, menina? Que eu só podia vir hoje mesmo. E assim, graças a Deus até aqui não tá doendo. Com muito cuidado, né? Sempre escovando os dentes, sempre comendo mais desse lado do que desse, porque senão, minha filha, afe. E, enfim, eu nem sei se eu disse a vocês bem-vindo a mais um vídeo aqui, mas eu acho que eu disse lá na frente. Disse. Enfim, graças a Deus, eu sou a primeira. Tá aqui a ficha. Ó. Primeira, dentista, primeira. Graças a Deus. Aí ele chega às 7 horas, aí vai me atender. Aí pronto, só que eu não vou gravar lá dentro, tá, gente? Pra vocês. Não vou não, pelo amor de Deus. E é isso, eu tô gravando story aqui, lá no meu Instagram. E se vocês quiserem me acompanhar, me acompanha, que sempre tô postando coisas da hora. Sempre quando eu tô com internet, eu posto mesmo na cidade. Aqui eu tô com internet, então eu tô postando story, entendeu? Em tempo real. E vocês só vão ver esse vídeo no dia seguinte. Hoje é sábado, vocês só vão ver amanhã. No caso, é domingo que vocês estão vendo. Mas é isso. Vamos acompanhar, né? Pra ver como é que vai ser. Eu acredito que ele vai tirar o resto da restauração e colocar uma nova. E a gente vai resolver algumas coisas na rua. Não sei se vai dar pra eu filmar pra vocês. Mas a gente vai comprar algumas coisas. E eu vou mostrar pra vocês o que é que a gente comprou. Tá bom? E hoje é dia de descanso, relaxar um pouquinho. Tem câmera não. E aí? Tô fazendo mais volta. Na clínica, eu falei, mais também. Porque não tem ninguém. Não tem nenhuma câmera filmando aqui. Por isso que eu tô fazendo mais moto. E o menino vai estar ali, ele nem viu o que eu fiz. Ele vai ver quando eu postar. Tchau, gente. Chegamos em casa. Eu já lavei as folhas que tinha de lavar. E eu esqueci de mostrar pra vocês. Tem um ali dentro da geladeira. Já tá guardado. Couve-folha, alface, cebolinha e coentro, já está guardado. Aí agora eu vou mostrar esse buquê aqui. Não existe buquê mais lindo que isso, gente. Que esse aqui. Olha só esse buquê. Existe buquê mais lindo? Não existe. Ó, isso aqui é agrião. Manjericão, rúcula e espinafre. Eu espero que eu esteja falando certo. Eu acabei me confundindo. Eu comprei isso aqui pela primeira vez e me confundi de qual é o espinafre e qual é a rúcula. Mas a rúcula, ela tem o talo mais grosso que o espinafre. Então, o que tem o talo mais grosso é esse aqui. Esse aqui é a rúcula e esse aqui é o espinafre. Se eu estiver errada, me falem, pessoal. Ah, esse aqui é o manjericão. Olha que lindo, gente. Tá. Olha que lindo. Aí aqui. Eita, ainda tem os quiabos. Mas depois eu, né? Eu lavo, né, mulher? Eu esqueci dos quiabos, gente. De lavar o quiabo. Aí comprei também pimenta de cheiro. É muito maravilhoso. Pimenta de cheiro. O menino vai não gosta de pimenta de cheiro. Mas eu vou fazer as comidas e ele vai comer assim mesmo. Eu amo. Quiabo eu não gostava. Mas eu vou arrumar um jeito de fazer ele
e tirar aquela baba pra ver como é que fica. Ou então, se não tiver jeito, eu boto assim mesmo. E agora a gente vai tomar um café da manhã. É, tem outras coisas aqui no chão, ó, pra lavar, mas eu vou tomar café da manhã agora. Vou fazer um cafezinho. Eita, aqui é mamão, jerimum, banana, tomate, abobrinha, pimentão, cebola. E é isso. Hoje eu vou comer um pãozinho, porque hoje é final de semana, né? Sábado e domingo eu me permito. Então, gente, esqueci de mostrar a vocês, de falar sobre o dente, né? Que como eu fui no dentista, ajeitou meu dente, ó. Pois é, gente, agora a gente tá indo ali na frente, lá perto da pista. Bora? Foi embora. Agora a gente tá indo lá, perto da pista, refrescar um pouquinho, porque hoje o dia foi puxado, já acordado 4 horas da manhã. A gente ainda resolveu um bocado de coisa aqui dentro de casa. Aí foi bem puxado. Eu vou ficar por aqui, viu? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Sim, eu esqueci. Ontem, no vlog de ontem, eu pintei minhas unhas e esqueci de mostrar a vocês. Minhas unhas dos pés também, olha só. Não sei se dá pra vocês verem, mas eu tô com o celular com a câmera frontal, sabe? Mas é isso, gente. Até amanhã, se Deus quiser. Vou ver se vai dar tempo de colocar esse vídeo hoje ainda. Ele tá hoje, que eu tô muito cansada mesmo. E é isso. Tchau!